Esse braço iria ajudar a estrangular e este aqui, então juntos, tracionar para baixo. Você não consegue subir. Então essa é a ideia primária. Mas aquilo aí é uma das variações, né? Então, desde, por exemplo, ele estava lá. Desde descer batendo, né? Quando essa mão entra, ele tem espaço para utilizar isto primeiro. Prender pela Tatsuki e descer. Uma vez aqui, isso poderia ser aqui, né? Uma vez aqui, isso poderia também ser um braço. E quando isso passa, vai ter um ângulo já lateral. Então, trabalhou-se isto primeiro. Pode-se descer aqui. Pode-se trazer para cá. Sempre essa ideia para baixo, essa aqui vai sacar. Da mesma forma, existe isso: trazer para baixo para não conseguir. Essa mão entra, não consegue sacar. Mas essa ideia sempre. Muito rápido. Vamos praticar. Então, o que acontece? Essas formas todas de estrangulamento, né? Uma vez que eu esteja aqui, trouxe para cá, o que é importante aqui que nós temos que entender? É que essa mão tem que passar para cá. Estar por cima do pescoço. Aqui. Tudo que surgir daqui, ó, prender, mas tudo que surgir daqui, mesma coisa, por conta dessa mão, nós tivemos você caminha para frente para tentar sacar, não deixar isolar. Né? Ai, gente. Mas isso estuda-se, ensina-se, que eram raciocínios e formas que faziam contra os rapamundos. Podemos trabalhar isto, porque já... Preso, escápula presa, outro braço preso. E daqui, se tem.
mais pra cá isso, pior pro braço fica. Faz aí. Não, senhor. Braço preso. Seja aqui, seja pisando. Uma vez aqui, o quadril sai. Você está preso por aqui. E você está preso aqui. Esse pente cá. Agora sim. Esse braço está ligado. Fratura o braço. Isso. Quando isso desce, ao invés de nós colocarmos isto aqui, nós colocamos aqui. Ah, e agora é trabalhar o quê? O quadril tem que fazer isso aqui para passar, para poder sair. E visto de cá. Então, mão presa, isso preso. É sem esticar primeiro. Ah, sim. Isso. Traturar. Aí está. Imagina isso aqui, em pé, pisando. Ah, sim.